Digplay. E aí pessoal, bem-vindos ao canal Digplay, quem fala é o Diego, estamos de volta para mais um vídeo de Mario Kart Live Home Circuit, galera. Agora a gente vai fazer, ó, pista temática de Halloween. A pista tá grandona, tá bem maior do que aquela primeira que a gente fez e tá toda temática. Vou mostrar um pouquinho aqui pra vocês, ó, ó, aqui, ó, ó, aqui essa parte aqui, tem aranha, temos aqui um potinho de abóbora. Temos ali a abóbora, tem várias paradinhas maneiras que vocês vão ver aqui, vocês vão conferir. Dessa vez eu não vou ter três câmeras mais a do carrinho, eu vou ter duas câmeras no carrinho e uma câmera móvel. Vou tentar fazer uma parada diferente, tá? E vamos ver se vai ficar bom, tenho certeza que vai. Porque o primeiro ficou, esse aqui tá maior, então acho que vai ficar melhor. Tenho certeza que vocês vão gostar também, beleza, galera? Então bora pra esse gameplay. Não esqueça, dá like aí, se inscreve no canal se não é inscrito, compartilha com todo mundo que isso aqui dá trabalho. Eu tô mais de 4 horas montando essa pista aqui, então contribui aí com like, compartilha com a galera pra me ajudar, beleza, galera? Bora pro gameplay. Estamos de volta pra mais um vídeo Mario Kart Live Home Circuit, galera! Vamos jogar aí mais uma fase dessa vez, né? Como eu já falei, fase temática do Halloween. Simbora, vamos ligar o carrinho aqui, apertar o botão de ignição pra poder sincronizar. Já vou colocar a tela aqui no chão, daqui a pouco vocês vão começar a ver a câmera do carrinho. Nós temos algumas câmeras espalhadas por esse novo circuito, que tá muito maior do que o outro. E temático, Dia das Bruxas, ok, que está um pouco atrasado, mas não tem problema. Também tô com um carrinho aqui temático, ó. Esse carrinho aqui é também creepy, assim como o Mario está com a abóbora na cabeça. Tudo temático de Halloween, beleza? Então vamos dar um rolê na pista primeiro. Eu já mostrei pra vocês a pista como é que tá vista de cima, né? Agora eu quero mostrar pra vocês como é que a pista tá na visão do jogador, beleza? Vamos lá, então ela começa aqui. Pode ser que a gente tenha algum problema com um pequeno empecilho chamado Ick. Ó, ele já tá ligado, ó. Ali, ali, ali. Temos aqui algumas decorações, como por exemplo uma piranha plant dentro do vaso de abóbora, algumas aranhas ali jogando teia. Ok? A gente continua aqui, ó. Temos ali escrito Halloween. A gente vai passar por debaixo do hack. E aqui, ó, temos uns pisca-pisca para dar um clima. Temos aqui, ó, uns Magic Koopa, uma câmera, tem eu. Olha eu aqui, ó. Hello, tudo bem? Temos aqui também uma Boborá. E aqui a gente passa por debaixo da mesa, temos alguns piscas, temos aqui um Bui, eu esqueci de ajeitar o Bui, Bui tá jogado. Temos morcegos, fantasmas, tudo temático de Halloween, pra a gente poder jogar aqui nessa pista, que tá bem maior do que a outra, né, galera? Tá bem mais tranquila de jogar. Agora eu vou conseguir jogar 100 cilindrados e 150. Então, beleza, galera. Vamos fazer o seguinte. Eu vou configurar uma partida aqui, só uma custom race, pra gente jogar temático na fase do Bu. Depois eu vou fazer um GP do Bu, ok? Vou colocar 100 cilindradas, porque essa pista... Não, vou botar 50 pra começar, tá? Três voltas mesmo. Vou botar aqui a música um pouco assustadora, que é a música do Bu. Cadê? Ó. Twisted Mansion. E vamos colocar aqui o tema Spooky. Tudo no tema de Halloween, beleza? Já desbloqueei tudo isso só pra fazer esse vídeo. Vamos criar a pista, que a gente precisa criá-la agora. Lembrando que o Tanuki vai sujar nossa rodinha pra gente poder criar a pista. O Wiki tá lá de olho. Tá boladaço. Ó. Tentou ir agora ele, hein? Vamos criar aqui a pista. Ó, quase que eu saí da pista. Ai, tô saindo da pista. Droga. Não tô conseguindo andar direito. Passou por aqui. Não dá a volta direito. Eu não marquei a pista muito certo, não. Mas tudo bem. Essa pista é meio um 8, deu pra perceber, né? Ela vai fazer tipo que um 8, mas não ficou um 8 perfeito porque eu fui todo torto. E agora, ó, ó como é que já tá mais sombrio, né, com a névoa roxa, porque é o tema do Bu, cara. Simbora, bora pra essa corrida aqui, fantasmagórica, fantasmagórica. Agora quando os caras estão na pista, são elas, né, simbora. Ó, tem um Bu ali, ó, aquele Bu, se bater nele, dá ruim. Agora... Dá até pra usar cogumelo agora, cara. Não tá puxando dava, não. Vou jogar esse cacho pra trás. Vários Bu na pista. Agora tá até lento. O carrinho até demora pra chegar no destino com os cantos cilindrados.
Eu chegou a meter um 100 já, depois 150. O cara me passou! Agora que eu... Ih, ele bateu. Ele bateu no pé da mesa? Será que ele enxergou o pé da mesa? Estranho. Aí tem dois burros aqui agora, meu cego! Ih, vamos terminar em primeiraço. Ih, não, é a última volta. Achei que já era a última volta. Não tem problema. Agora eu tô em primeiro liderando aqui, hein. Ai, burro. Musiquinha. Vou tomar um burro pra vocês verem o que acontece. Eita, Lili, hein. Aê, finalizamos. Em primeirão, hein. Que delícia. Show. Não vou dar race again. E agora eu vou entrar numa copa. Vou entrar no Grand Prix aqui, ó. Vou meter logo um 100 primeiro. Que eu não sei qual é. 150 vai ser muito rápido, eu acho. E a Copa do Boo é essa aqui, ó. É Mushroom Fields, Boo Fortress e Tornado Tundra. Vamos lá. Essa mesma pista mesmo, simbora. Ó, essa Mushroom Fields, a pista tá chovendo, tá chuvosa. Tem um Shy Guy ali na esquerda, não sei se vocês estão vendo ali, ó, no pé do portal. Vamos lá. Agora vai ser mais difícil que tá mais rápido, hein. Eles estão roubando. É porque eu fui errado ali. Ai! Bati. No pé da mesa, no pé do hack. Foi uma batida gostosa. Não sei se vocês escutaram. É porque ali tem bem um turbo. Ah! Agora eu que vou roubar. Cortar caminho. Tem um turbo aqui, ó. Se eu pegar, me ferra. Aí, bati no mesmo lugar. Eu falo que parece que tem um delayzinho, que eu escuto o barulho da batida antes de aparecer na tela. Pode ser só impressão. Opa! Estrela. Cara, tá muito mais rápido que o... Entra. Eu não tô entendendo nada. Fui parar no pisca-pisca. Bati! Fiquei preso. Acho que não vou ganhar, não. Nossa senhora. O que tá acontecendo? Estrelinha. Mas são 5 voltas. Ainda tenho chance. Roubei. Ai. Ai. Fui primeiro, nem acredito. O quanto tempo eu não sei. Vou pegar o atalho. É atalho, cara. A gente pode pegar um atalho. O que aconteceu? Ih! Atropelei o celular. Daqui a pouco ajeito ele. Ah, não. Eu vou passar em segundo. Ah, passei em segundo. Cara, é muito difícil esses dados, hein? Imagina 150. Eu estou olhando sério pro celular. Pro celular não, pro carrinho. Vamos lá, agora é a pista do Boo, é tipo aquela que eu mostrei pra vocês. Só que agora vai ser mais difícil. Porque tá em 100 cilindrados. Vamos lá. Embora. Uhul! Ai, bati de novo, cara. Aqui. É difícil me bater esse hack, porque ele é rentinho. Eita, bati. Ai. Roubei. Quero ver roubar em 150. 100 cilindrados ainda dá pra roubar ali. 150 não deve dar, não. Eu bati onde, gente? Alguém me bateu, eu acho. Vambora, vambora, vambora. Bora que dá. Passei todo mundo, irmão. Eu sei o atalho, eles não sabem. Mas o casco. Pô, meu casco. Sacanagem, meu casco vermelho bateu no. Pô, me jogaram pro celular de novo. Eu tô preso no celular. O celular me prendeu.
ver. Agora a gente ficou sem uma câmera, hein, gente. Porque não tem como, né? Eu ajeitar a câmera agora. Caraca, eu vou passar em primeiro ainda. Aí, tem uma volta ainda. Essa aqui é a parte mais difícil. Ai, bati. O Rio apareceu na minha frente. Olha o celular caído. Cara, tá bem pra pegar um atalho aqui, mas eu tô com medo de fazer. Ah, vou passar em segundo de novo. Ai, caraca! O cara bateu na minha cara ali. Quando eu fiz atalho no teste, você foi. Tá roubando! Eu botei ele pra não roubar, mas eu achei um espacinho ali pra poder passar. Esses labos estão aí só pra poder não roubar mesmo. Mas eu acho que eu só tô conseguindo passar porque... Você tá fazendo uma parte que a gente não conhece, mas eu tô funcionando com o celular. É, caraca, ainda porque o celular tem capinha. Não tem neve. E agora tá com neve, né? Eu só cheguei em segundo, cara. Eu não sei se eu vou conseguir terminar. Vamos lá. Let it go! Ah, fui direitinho agora. Esses tubos aqui nesse portal é pior... O que aconteceu? É a pior coisa que pode ter. Eu não sei o que esses ventos fazem. Ah, eles deixam meu carro meio tonto. Joguei um... Ah! O que aconteceu? O mar tá dividido. Dividiram o mar no meio, cara. Ai! Me jogou pra outra pista, viu? Esse vento faz isso, cara. Joga pra outra pista. Olha o celular! Foi o vento! O vento que joga... O que tá acontecendo, cara? Não tô conseguindo andar direito. Caraca, cara. Meu Deus! Não é possível! Os caras já estão voltando ali. E eu não tô conseguindo... Aí, ó! O problema é que o jogo botou um ventinho bem onde divide a pista aqui. E é impossível não bater nesse ventinho. Olha lá, o ventinho ali. A galera já me deu uma volta. Agora o Bullet Bill vai sozinho, ó. Não preciso nem mexer no controle. Só que ele tem que ir direito, né? Caraca, ele foi direitinho. Mais ou menos. Pois é, porque ele usou outro. Cara, sacanagem, não vou conseguir nenhum troféu nessa Copa. Só passei segundo e agora último. Derrubei o celular de novo. Ah, o Bullet Bill não sabe andar direito. Aí, ó. Ó o Bullet. Ó o Bullet, todo errado. Ai! Acho que eu mapei a pista meio errada. Não, na verdade, daqui é aquele ali. É o espaço menor. Nossa senhora, que horror. O celular já tava derrubado, por isso que eu não... Nossa, foi um desastre esse. Acho que esse celular aqui é o pior lugar que ele poderia ficar. Olha, consegui um troféu ainda. Troféu banana. Ah, eu desbloqueei essa pista do demônio. Quer essa ficha? Quer jogar? Vou botar a Nath pra jogar aqui, pera aí. Eu vou aproveitar e fazer um take da pista maneira. 50. Qual copa que você quer jogar? Tem essa. Espera aí, espera que você não quer jogar. Essa. Essa aqui? Pode ser Current Curse mesmo. Agora eu vou pegar o celular dela e vou fazer vários takes maneiro pra vocês. Vocês só não vão me ouvir direito. Tá trabalhando, mano. Ô, foi mal. Ô, de novo. Você tá na frente ainda? Não, agora eu consigo nem sair. Peraí. Peraí que tem um gigante na pista. Olha só. Nossa, olha não, isso. Não, Ike. Vai pro sofá. Vai pro sofá, Ike. Vocês são contra mim. Peraí, eu vou fazer... A gente vai pensar de novo. O que aconteceu?
destruiu a pista toda, peraí. É porque ficou preso. Peraí. Mas a culpa não foi minha. Peraí. Vai lá, vambora. Você vai ter um chute da roleta. Ele tá te preocupando. Pô, pessoal, eu tô jogando tudo mais tarde. Olha só o capacete. Olha o Icky. Olha você. Tá me vendo? Não. Ih, rapaz! Deu ruim! Agora não tá mais aí! Você já rasgou a pista? Tá bom, gente, chega! Você já rasgou a pista! Tá bom! Não, não! Acabou, acabou, acabou! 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 Aí, ó, você fez a pista! Tá pro sofá! Vai, sobe! Fica aí! Fica aí, fica aí. Não, peraí, peraí. Vamos passar de novo. Aqui, eu não sei se eu tô aparecendo direito aqui, mas vamos finalizar então aqui esse mais gameplay de Mario Kart Live Home Circuit, beleza, galera? Espero que vocês tenham curtido aí essa pista nova temática de Halloween. Acho que deu pra fazer uma bagunça aqui, tranquilo? Dá aquele like maneiro, inscreve no canal se não é inscrito, compartilha com todo mundo, galera, por favor, porque deu muito trabalho. Segurei ele, quase fui mordido, porque pra segurar ele rasgou a pista. Mas valeu a pena, foi divertido. Ué, tem falou ali nas aranhas que eu desenhei. É, aquelas aranhas ali foi a Nath que fez, ó. Olha lá. Foi top, né? Show. Olha onde é que o balde foi parar no final da pista. Ele tava do lado do lago ali, cara. Mas de resto, acho que ficou tudo tranquilo aqui. Ficou tudo de boa, beleza? Essa aqui é uma câmera que tava gravando. Aquela ali, junto com coisa é outra. A pensadora quebrada é o Icky. E ele tá aqui, ó, serinho. Serinho. Tá encarando? Serinho o kart. Olha lá. Vai dar uma andada? Ele vai destruir, é o codizinho. Ele tá mordendo a pata. Olha só. Ele fica muito bolado. Ele vai destruir a pista, não faz isso não. Tá bom, chegou. Acabou. Vou nessa, galera. Valeu.